Gordinha. Grandão. Toda vez que ele entra aqui, ele coça. Eu só não entendi o porquê, né? Acho que ele se coça, ele se coça. E grandão. Não, então,
Que meu bonito clone. Que é isso aqui? Foi tu que trouxe? Tem jeito, né? Tem jeito. Tem jeito que foi ele que trouxe. Ah! O que tu vai fazer com isso aí? Onde é que ele foi agora?